Fala galera, vídeo novo no ar, tão com saudades? Assista que o pai tá on. Sou o Cleito do canal Play Play Plus, já aproveita e se inscreva, deixa aquele like pra fortalecer o canal, não é mesmo? Galera, hoje o rolê é bem diferente, estou com a galera do Turtles Road Trip. Estamos aqui na estrada de manutenção da rodovia dos imigrantes. Pra você acessar ela tem várias entradas, mas peguei a primeira, que tem logo aqui no começo. Um lugarzinho com bem difícil acesso. Aqui infelizmente não é permitido rodar, mas sabe como que é, né? Por isso não vou entrar em detalhes, mas fica perto do quilômetro 46 aqui, tá na descida. E essa estrada aqui, pessoal, a galera costuma sempre se confundir pensando que é a Estrada Velha de Santo, que eu também já fiz. E por isso eu vou deixar aqui nos cards pra vocês darem uma assistida lá, que o rolê foi top. Não lembro exatamente a quantidade de motos, mas tinha algo em torno de mais... Tinha algo em torno? Não. Tinha muito mais de 150 motos e mais de 200 pessoas. Foi um rolê épico. Pra vocês terem ideia, o parque estava fechado só pra nós. Mas voltando aqui pra cá, essa aqui, como podemos ver, não tem uma estrutura legal. E utiliza... Ela é, cara, basicamente utilizada pela concessionária que administra imigrantes em Anchieta. E também é utilizada por policiais e ambulâncias. Essa estrada dizem que é mais ou menos o caminho que faziam em 1500 para subir para São Paulo. Claro que não era a principal. E também, para vocês terem ideia, foi até utilizado pelo Padre Anchieta. Tem história esse traçado, é legal. Depois da 10.900 e alguma coisinha aí que eu não sei quanto, aproveitou esse traçado para construir a própria Anchieta. E depois, mais para frente, fizeram a Imigrantes. E fizeram essa estrada com o nome diz, Estrada de Manutenção. Por elas temos acesso tanto para subida, descida, tanto para imigrantes quanto para Anchieta. Conforme nós vamos descendo aqui, vocês vão vendo, eu vou tentar mostrar. Se eu subir, se eu conseguir entender que é subida, que é descida, eu vou falar, não. Beleza? Chegando na parte que é por onde eu entendia que era a entrada, mas não, tem uma entrada lá em cima, como eu falei. Aqui, ó, é o acesso do primeiro túnel. Tem esse túnel que você tem acesso aqui a essa estrada de manutenção. Primeiro acesso é pelo túnel, mas como vocês podem ver, se você não pegar lá em cima, vocês perdem muita coisa. Eu diria que é um túnel de 5, 7 quilômetros. Rolando o viaduto, né, velho? É, na hora. Ixi! Caramba! Pegou o Jeep. É no primeiro turno da Miguel. Conheci esse aqui, eu não sabia que tinha lá em cima, lá, mano. Na hora que você falou lá em cima, eu falei, nossa, nem sabia, mano. Não, entra antes, porque você perdeu um bom pedaço, assim, cara. É. Tem uma pá de... Como vocês podem ver, até o Misca comentou esse assunto.
Né? Se a gente não perde o primeiro acesso, se entrar aqui no túnel, perde muito um bom pedaço dela. E rapaziada, como tem ciclista aqui, meu. É que faz parte de uma rota ciclística, né? E detalhe, eles sobem, meu. Queria ter esse pique aí, mas acho que nem descer eu conseguiria. Eita, coragem. Caraca, a cachoeira é muito louca, mano. Olha, mano. De lá dá pra parar, tinha foto aí pegando aqui. Quando eu vi a imagem, da que tava passando já. Caraca, mano. Caramba, o cara conseguiu ir lá, mano. Tá conseguindo ir lá, mano? Ah, não sabia não que tinha acesso. Pode ser baixo que tinha acesso ali. Mas isso que bunda lá, mano. É, meu, isso que eu tava pensando. Quer ver subir aí, tá? Rapaz, descendo esse que bunda aí. Meu, do jeito que essa água cai aqui, parece que ela já tá salgada, né? Aham. Impressionante. Ah, e só uma observação, pessoal. Essa estrada aqui, ela tem muitos folhagens no chão. E que tá parecido com lodo, né? Acho que a decomposição das plantas, essas coisas e tal. Então, bastante cuidado se for andar aqui. Se pegar aquela semana de chuva, ou chovinha no dia anterior, olha, eu acho que não acho interessante vir aqui fazer esse rolê. Quero pegar aquela semana que foi sol, a semana toda, e o dia que vocês vieram e tá o tempo limpo. Pô, essa estrada aqui, cara, poderia facilmente ser um ponto turístico. Ela é bem conhecida pelos ciclistas. É até, né, como eu falei, uma rota ciclística, cicloturística Márcia Prado. Então, essa estrada, ela não está bem conservada e não foi pensada como uma estrada velha de Santos. Principalmente na parte hidráulica aqui, ó. A parte da água de chuva e tal, e ter tudo cuidado. Se eu lembrar, vou até colocar um trecho que eu fiz na estrada velha de Santos, mostrando nesse detalhe aí. Você vê aqui, ó, no canto, o sistema hidráulico aqui, pra não ficar acumulando água aqui na hora que chove. Lógico, não sei se ela vai suprir toda a demanda. Você vê pelo canto ali, ó. Conforme você vai andando, ó, galera, você vê vários acessos. Há diversos acessos, passam por duas cachoeiras e tem uma que é bem bonita, que vocês viram aí, né? Uma pena não ser conhecido por todos, bem que é bem perigoso, mas para quem quiser conhecer, vale a pena, um rolezinho top. Galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vou até pedir novamente para vocês se inscreverem. Deixar aquele like maroto pra ajudar o canal, beleza? Ah, lá também, vão lá também no meu Instagram. Tá tendo até uma promoção agora nesse mês de setembro. E claro, lá eu posto primeiro, né? Completamente online. Agora aqui demora um tempo porque eu tenho que editar, e vocês sabem, né?
demora alguns dias, né, pai? Beleza, galera? Fui. Até o próximo vídeo. Valeu. Galera, eu já encerrei o vídeo, mas só um adendo. Só pra vocês entenderem aqui, ó. A gente tá saindo da balança. Aqui no final da Imigrantes Anchieta aqui. Se eu consigo ver as duas saídas aqui. E vamos retornar aqui, subindo aqui da Imigrantes. Beleza, rapaziada? Qualquer coisa, deixa aí um comentário aí que a gente vai trocando aquela ideia marota. Fui! Agora eu encerro sim o vídeo, hein?